Vamos fazer um bolinho de chuva fácil e rápido. Vamos usar 2 xícaras de farinha de trigo, 200 ml de leite, 1 xícara de açúcar, um ovo e 1 colher de fermento em pó. Vamos misturar o açúcar, o ovo e o leite. Vamos adicionar a farinha de trigo aos poucos. Agora vamos adicionar o fermento em pó. Agora vamos fritar. O óleo não pode estar muito quente, senão fica cru por dentro. E tá pronto o nosso bolinho de chuva. Espero que vocês tenham gostado.